É com grande alegria que nós recebemos o Glauco e a Fabiana na Igrejinha Histórica de São Francisco Xavier, no dia em que vocês resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles é um momento de suma importância, por isso vamos acompanhá-los com a nossa amizade. Começando a ficar desesperado, a hora já tá chegando. Oi, meu amor. Sei que foi muito difícil nós chegarmos até aqui, mas conseguimos, estamos realizando nosso sonho. Felizmente, a pessoa que a gente queria não tá conosco, mas ela vai estar sempre do nosso lado, sempre nos protegendo e orando para que a gente possa ser um casal muito feliz e que a gente sempre foi e sempre vai continuar sendo. Te amo muito. Fabiana, demoramos muito para chegar aqui, muita luta, muita batalha, mas graças a Deus, Papai do Céu nos abençoou, Nossa Senhora Aparecida sempre na nossa frente, e que a gente continue sendo esse casal. Te amo muito e quero viver o resto da minha vida com você. Te amo. Então, o que é o amor? É ter paciência um com o outro, é serem mansos, é ter a compreensão das limitações que cada um tenha, é saber dialogar, saber conversar, não viver na solidão como muitos casais vivem atualmente. Amar é saber remover os obstáculos da vida para que nenhum dos dois tropece. Amar é saber alicerçar essa união do dia de hoje sobre a rocha que ele nos ensina no Evangelho, que é o próprio Cristo. Eu, Glauco. Eu, Fabiana. Te recebo, Fabiana. Te recebo, Glauco. Por minha esposa. Por meu esposo. Te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Por todos os dias de nossa vida. Uma salva de palmas para o casal. Um beijo, um abraço, muita paz, saúde e felicidade para você.
agradecer aos meus pais, aos pais do Glauco, por tudo que fizeram pela gente, por a gente ter chegado até aqui, e agradecer a presença de todos por ter nos prestigiado nesse dia.